Eu já chego com informações de uma apreensão de drogas por um cachorro policial. Pois é, isso aconteceu lá em Samambaia nessa última segunda-feira. A história é a seguinte, minha gente. Na região, tem uma área conhecida como ponto de tráfico de drogas e a PM, por meio do policiamento de cães, foi até o local e o cachorro conseguiu farejar algumas porções de maconha que estavam escondidas debaixo de uma pedra. Isso, muito bom, pai. Aê, garota, muito bom, Ipa. Isso. O dono do entorpecente não foi localizado, mas a droga foi apreendida e levada à 26ª Delegacia de Polícia.